Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. A aulinha de hoje, pessoal, é esta linda duende rosa. Olha como ela é linda, olha como ela é rica em detalhes. E tem mais, tá pessoal? Ela é um porta-treco, olha só. Você pode presentear, né? Pô, na sua casa, colocar o que você quiser, né? Chaves também, dá pra pôr um monte de coisa, né? Pessoal, ela é rica em detalhes, olha só como ela é linda, pessoal. Nós vamos aprender toda ela, tá? É a nossa duende rosa, tá bom? Olha, a gente vai aprender as trancinhas, o chapéu, olha como ela é linda, pessoal. Pessoal, se gostarem, se inscrevam no meu canal, deixem um joinha, compartilhem, comentem, entrem no meu grupo e na minha página lá no Facebook no Hora do Crochê. Também no Instagram é @lu.hora.do.crochê, tá? Me segue também no Kwai, me segue no TikTok, tá bom, pessoal? Pessoal, seja membro por apenas R$7, você tem exclusividades de emoji da Lu Hora do Crochê. Também assine o Valeu, tá bom, pessoal? Então, pessoal, dá uma ajudinha lá no Pix, tá? É 168-920-02862, tá bom, pessoal? Não esqueça, seja membro, tá bom? Pessoal, então vamos ver o que precisa para nossa duende rosa. Olá, pessoal. Nós vamos precisar, pessoal, de uma linha polipropileno. Eu vou usar aquelas rosas bem choque, bem bonitinha, tá? Vou usar também linha polipropileno da cor amarela ouro. Vou usar também uma linha de fazer amigurumi, tá bom? A gente vai usar só um pouquinho, tá? Vamos usar também, pessoal, agulha 1.75, agulha de tapeceiro, vamos usar tesoura para arremate, isqueiro para queimar a linha, vamos usar um marcador, fibras, tá? Vamos usar as fibras, tá? Um pouco a mais que essa aqui, eu só estou mostrando um exemplo. Tá? Vamos usar uma fita métrica. Vamos usar também, pessoal, enfeites, tá? Enfeitinhos, o que você quiser. Eu vou usar esses lacinhos, sem encontro qualquer armarinhos, e é bem baratinho, tá bom? E vamos usar também, pessoal, uma garrafa PET de 2 litros, tá? Uma garrafa PET de 2 litros. Vamos usar a cortada, tá, pessoal? A gente vai cortar daqui para baixo. Não é daqui para cima. Hoje é daqui para baixo, tá? A gente vai cortar 11 centímetros, tá bom? E também, desculpa, pessoal, deu uma cortadinha no vídeo. E também uma cola quente, tá bom? Então, pessoal, bora pro vídeo. Olá, pessoal, vamos fazer o corpinho primeiro, tá bom? Vamos fazer o anel mágico, vamos pegar os dois dedos aqui, enrolar, jogar para trás, pegar a nossa agulha, puxar para frente, vamos fazer 6, sobe uma correntinha que equivale a um ponto baixo, e vamos aqui dentro desse anel mágico fazer mais 5, totalizando com a correntinha que a gente subiu, 6. Então já temos 2, 3, 4,
5, 6. Vamos apertar esse anel mágico, tá? Vamos aqui na primeira correntinha. Vamos fazer 12 pontos baixos, porque dois em cada dois em cada ponto de base. Então eu fiz um no mesmo lugar, dois. Próximo, dois no mesmo espacinho aqui, ó. Um, dois. Próximo, um, dois. Vamos completar 12, tá? A gente já volta. Peguem o seu marcador. Olá, voltamos. Fizemos 12 pontos baixos, tá? Começamos a primeira carreirinha com 6, depois 2 para cada pontinho de base. Aqui ficou 12. Então, eu vou vir aqui no próximo, vou fazer um ponto baixo, vou colocar o meu marcador, tá? Vocês coloquem o seu marcador, pode ser linha, qualquer coisa que vocês tiver. Fiz um ponto baixo aqui. O próximo, eu vou fazer 2, que são os pontos de aumento, tá? 2 pontos baixos juntos. Próximo, 1. Próximo, 2 pontos baixos juntos. Próximo, 1 ponto sozinho. Próximo, 2 pontos baixos juntos, tá? Próximo, 1 sozinho. Próximo, 2 pontos baixos juntos, tá bom? E sempre virando para baixo, tá bom? Que esse aqui é o lado direito. Próximo, 1 sozinho. Próximo, 2 juntos, tá bom? E próximo, 1 sozinho, tá? A gente vai tirar o marcador. Vamos aqui no próximo, onde estava o marcador, faz um ponto baixo. Coloquem o marcador, a gente vai trabalhar o tempo todo. Em toda essa peça, nós vamos fazer com ponto baixo, tá? Então, fiz um. Próximo, vou fazer mais um sozinho. Dois pontos baixos sozinhos, um para cada pontinho de base. E próximo, 2 pontos baixos juntos. Próximo, 1 sozinho. Próximo, 1 sozinho. E próximo, 2 pontos baixos juntos. Tá bom? Então, a gente vai seguir essa carreira assim, até chegar no marcador, tá? E não esqueçam de sempre virar o nosso trabalho, tá bom? Então, vocês vão fazer os seus, eu vou fazer o meu e já a gente volta. Olá, pessoal, voltamos. Fizemos a carreirinha de 2 pontos sozinhos e 2 juntos. Vou tirar meu marcador. Vou aqui, vou fazer um ponto sozinho. Já vou colocar o marcador para não se perder, para ver onde a gente parou. Próximo, mais um sozinho. Próximo, mais um sozinho. E próximo, 2 pontos baixos juntos, tá bom? Pessoal, você vê que ele tá querendo virar, que ele tem que ficar reto. Você vê que ele tá querendo virar, repete a carreira, tá? Tipo assim, agora nós somos 3 pontos baixos sozinho e 2 juntos. Se você vê que sua peça tá querendo virar, na próxima carreira você repete 3 sozinhos e 3 juntos, tá bom? Então, vamos lá, ó. Um sozinho, próximo mais um sozinho, próximo mais um sozinho e próximo 2 pontos baixos juntos, tá bom? Próximo, 1 ponto baixo sozinho, próximo, 1 sozinho, próximo, 1 sozinho e próximo, 2 pontos baixos juntos, tá bom? Gente, a gente vai percorrer essa carreira assim de aumentos até por 9 carreirinhas, tá bom? Se
o seu trabalho envergar, querer virar. Agora, se seu trabalho querer não virar, vá até o 9, tá bom? Agora, se você tiver sempre querendo virar, você repete a carreira, mas mesmo assim você para no 9, tá bom? Eu repeti, vou repetir por duas vezes, que eu acho que ele tá querendo virar, tá? Então, vou repetir no 4 e no 5. No 5 não, no 6º, tá? No 4 e no 6º eu vou repetir, porque o meu vai querer virar, então vou repetir as minhas carreiras de aumentos por 2 vezes, 5 vezes, né? 5 sozinho e 2 juntos, tá? Acho que eu nem vou repetir mais, só 5, 2 vezes na parte que é 5 sozinhos e 2 juntos, vou repetir por 2 carreirinhas assim, essa e mais uma, tá bom? E assim a gente vai, na próxima carreira é 4 sozinho e 2 juntos, e na 5 é 5 e 2 juntos, depois repete mais uma carreira de 5 e 2 juntos, até a 9 pontos baixos sozinhos e 2 juntos, até essa carreira, tá bom? Então vocês fazem os seus, eu vou fazer o meu e já a gente volta. Olá pessoal, voltamos, fizemos, ó, 9, mesmo que passar, continua, tá? Um exemplo aqui deu 7, aqui ó, 7, 8, 7, aí você tira o marcador, coloca 8, 9, não tem problema, tá bom? E faz o ponto de aumento, que são 2 pontos baixos dentro do mesmo espaço. Ó, o meu já tá pronto, tá? Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar, pessoal, na laçadinha, aqui, ó, na laçadinha de trás. Tem a da frente e tem a de trás. A gente vai pegar a de trás, ó, e fazendo pontos baixos, tá bom? A gente vai pegar só numa laçadinha de trás, tá bom, ó? Fazendo pontos baixos, tá bom? Então, pessoal, é facinho, tá? A gente vai chegar aqui no marcador, a gente vai voltar, tá bom? A gente volta, tá? A gente vai voltar. E aí, vocês fazem os seus aí, ó, laçadinha de trás, ó. Tem 2. Uma, que é a da frente, e a de trás, tá, ó. Tá bom, pessoal? Só uma laçadinha de trás. 1 ponto para cada laçadinha de trás, tá bom? Então, vocês fazem os seus aí. Eu vou fazer o meu. E já a gente volta. Acabou os aumentos, acabou tudo. Só pegar 1 ponto para cada laçadinha de trás. Faz os seus que eu faço o meu. Olá, pessoal. Voltamos. Fizemos só na laçadinha aqui de trás, né? Chegou aqui no marcador, a gente continua, coloca o marcador, tá? Coloca o marcador até no outro pontinho, a gente coloca o marcador e faz mais 3 pontinhos que a gente deixou de fazer, ó. 1, 2, 3, né, que a gente pegou na laçadinha, né, e mais um que a gente fez o aumento, pronto, a gente fez. Aí agora a gente vem aqui no próximo, pega as 2 agora, tá, pega as 2 laçadinhas, faz um ponto baixo, tira o marcador daqui, ó, não tem problema faltar uns 4 pontinhos não, tá, pessoal? Ó, a gente vem aqui, coloca o marcador e vamos fazer normalmente 1 ponto para cada nas 2 laçadinhas, normalmente agora, tá bom? 1 pontinho para cada, tá, pessoal? Não tem erro, tá bom? E pessoal, a gente vai fazer 1 ponto para cada. Chegou aqui, faz 1 ponto, põe o marcador e vamos continuar. A gente vai fazer por 28 carreirinhas de ponto sobre ponto, tá bom?
ponto sobre ponto, um ponto baixo para cada por 28 carreiras. Deu a volta, tira o marcador, faz um ponto, coloca o marcador. Nós vamos trabalhar essa peça inteira com o marcador, tá bom? Então, a gente vai fazer 28 carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo, tá bom? E não esqueçam sempre de tirar o marcador e colocar, tirar e colocar, tá bom? Então, vocês vão fazer os seus, eu vou fazer os meus e eu volto com ele pronto. Voltamos, pessoal. Olha, pessoal, como ficou a nossa peça, ó, né? Aqueles pontinhos realmente ficou aqui embaixo. Olha como ficou lindo, viu? E olha aqui dentro, tá? Não esquece de queimar a linha, tá bom? Olha como ficou bonita a nossa peça, tá? Tá um pouquinho riscada aqui, que eu risquei na garrafa, né, para servir, tá bom? Olha só como ficou lindo, tá bom, pessoal? A gente vai reservar essa nossa peça, tá bom? Agora a gente vai pegar, pessoal, a linha amarela ouro. Nós vamos fazer também assim, ó, o anel mágico. Vamos enrolar nos nossos dois dedos aqui, ó, segura aqui, enrola e joga para trás. Vamos puxar a nossa linha com a agulha, tá bom? Vamos fazer um ponto baixo, subir uma correntinha que equivale a um ponto baixo, tá? A gente vai fazer, contando com essa, 6 ao total de pontos baixos. Então, já fiz uma, que eu subi uma correntinha de equivale a um ponto baixo. 1, 2, dentro do anel mágico. 3, 4, 5, 6. A gente tá fazendo, pessoal, os bracinhos, tá bom? Ó, a gente vai dar uma puxada bem forte aqui. Vamos aqui na primeira correntinha, tá? O primeiro ponto de base. Vamos fazer que nem a gente começou ali o nosso corpinho, tá? Um ponto baixo. Eu já vou colocar meu marcador, tá? Um ponto baixo. Aqui dentro ainda do mesmo espaço, mais... Opa! Aqui dentro ainda do mesmo espaço, mais um ponto baixo. 2. Próximo, mais 2. Aí vai ficar 4. Próximo, mais 2. 6, né? 1, 2. É tudo junto, tá? Próximo. Mais 2, totalizando 8. E próximo, mais 2, totalizando 10. E tiro o marcador. Vem aqui pro próximo. 11. No mesmo lugar, 12. Tá bom? Vou aqui no próximo fazer um ponto baixo e vou colocar meu marcador, tá? Pessoal, agora, pessoal, fiz um, próximo, o aumento. Ó, um ponto baixo sozinho e 2 juntos. Próximo, 1 sozinho, próximo, 2 juntos, que são os pontos de aumento, tá? 2 juntos. Próximo, 1 sozinho. E próximo, 2 juntos. Tá bom? 2 juntos. Opa. 2 juntos. Próximo, 1 sozinho. Próximo, 2 juntos. 1, 2. Próximo, 1 sozinho. E próximo, 2 juntos. E próximo, ainda tem um aqui. O próximo, 1 sozinho. Não tem importância, tá bom?
Agora, pessoal, nós vamos fazer, pessoal, vamos tirar o marcador. Tirei meu marcador. Vem aqui, vou fazer um ponto e já colocar o nosso marcador, tá? Ó. E agora nós vamos fazer quatro carreirinhas de ponto sobre ponto de amarelo, tá? Essa é a primeira carreira, uma, tá? Ponto sobre ponto na cor amarela. Quando chegar na última carreira, a gente volta, tá bom? Não tem segredo, é ponto sobre ponto. Nós precisamos, pessoal, de dois bracinhos desse aqui, ó. Sempre virando para baixo, tá? Que é o nosso lado direito. E vamos continuar, tá? Ponto sobre ponto. Essa é a primeira carreira. Primeira carreirinha, ó, vira para baixo, de ponto sobre ponto, tá bom? Vou tirar meu marcador, vou fazer um ponto e colocar meu marcador. E assim eu vou fazer mais três carreirinhas, tá bom? Pessoal, não esqueçam de queimar a linha, puxa bem e queimem a linha aqui embaixo, tá bom? A gente se vê na quarta carreira, já estamos na segunda, entramos na segunda agora, aí faltam mais duas, totalizando quatro carreirinhas de ponto sobre ponto. Faz os seus que eu faço o meu, não cortem a linha que a gente vai mudar de cor. Olá pessoal, voltamos, né? Fizemos lá as quatro carreirinhas, né? Eu cheguei aqui, ó, no antepenúltimo, ó. Tá? Esse é o penúltimo e esse é o último, tá? Então, eu cheguei no antepenúltimo aqui, eu peguei minha linha rosa, que eu vou trocar de cor. E como a gente troca? A gente vem aqui, ó, no penúltimo, no último, não é bem dizer. Vamos deixar dois, vamos aqui no rosa, pessoal, ó, vou enrolar aqui, vou inserir a minha linha rosa, puxar o amarelinho. Vou fazer um pontinho aqui, puxar o amarelo e vou vir aqui no verde. Vou tirar no verde não, vou vir aqui no amarelo, tiro meu marcador, vou fazer um ponto baixo, tá? Coloquei o marcador, ó, coloquei o marcador. Se você puder queimar a linha já, o amarelo você pode queimar, aperta bem e queima, tá? Só vou ensinar aqui que eu também vou queimar a minha. Ó, agora deixa o amarelinho pra lá e vamos continuar, tá? Mudamos de cor, porque afinal de contas ela é o nosso duende rosa, né? Pessoal, vamos fazer por 15 carreirinhas com um pontinho rosa, tá bom? Do jeito que a gente fez o amarelo, a gente tá fazendo no rosa. A gente precisa de dois bracinhos desse e a gente vai trabalhar ponto sobre ponto na cor rosa por 15 carreirinhas, é rapidinho, tá? Precisamos de dois bracinhos desse, tá bom? Então, vocês vão fazer os seus aí, tá? E eu tô fazendo o meu. Ó, apertem a linha amarela e apertem a rosa. Pode queimar as duas, tá? Pra eles não se soltarem, tá bom? Tirou o marcador, faz um pontinho, coloca o marcador e assim a gente vai fazendo. Tá bom? Então, vocês vão fazer os seus. Eu vou fazer o meu aqui, já já a gente volta. 15 carreirinhas. Tá bom, pessoal? Então, essa é a primeira, falta 14, tá bom? Faz os seus aí, que eu vou fazer o meu, volto com os dois bracinhos pronto, tá bom? Olá, pessoal, voltamos, ó, fizemos os dois bracinhos da nossa duende rosa, né? Ficou lindo, né, pessoal? Olha, ficou muito lindo, né? A gente vai reservar também, tá? Vamos aqui, pessoal. Eu fiz uma base
que nem eu fiz aqui, ó, né, no começo, tá bom? Só que esse terminou com 9 pontos sozinhos e 2 juntos, e essa base que nós fizemos, que vocês vão fazer, são 11 pontos sozinhos, 11, e o aumento, que são 2 pontos baixos juntos e 11 sozinhos, tá bom? A gente vai fazer, pessoal, eu vim aqui, ó, né? Eu vim aqui, vou botar um pouquinho. Para terminar a base, eu faço um ponto baixíssimo, tá? Vou subir uma correntinha, já colocar o marcador, tá bom? Ó, coloquei meu marcador. E agora, pessoal, a gente vai pegar na alcinha de trás, tá? Tem a da frente e a de trás. A gente vai trabalhar um ponto para cada laçadinha de trás, tá? Esse é o nosso chapéu da nossa duende rosa, tá bom? Um ponto para cada laçadinha de trás, não tem segredo nenhum. Quando vocês fizerem essa base, vocês começam a fazer a laçadinha de trás, tá bom? Pessoal, eu vou voltar com a minha aqui, aí vocês aproveitam e já faz a sua base, tá? De 11 pontos separados no final, vai começar 1, 2, 3, né? Até 11 pontos sozinhos e 2 juntos, tá bom? Então, pessoal, vou fazer a minha laçadinha de trás, um ponto de laçadinha para cada laçadinha de trás e já volto. Vocês fazem os seus. Eu vou fazer o meu e já já a gente volta. Olá, pessoal, voltamos, tá? Pessoal, fizemos uma laçadinha de trás, agora vamos começar a fazer subir nosso cone, tá bom? O nosso chapéuzinho. Vou tirar no marcador, vou aqui na primeira, faço um ponto baixo, coloco o marcador, tá bom? A partir de agora, nós vamos contar 30 pontos baixos, ó, fizemos um, onde a gente colocou o marcador, próximo dois, pode pegar nas duas alcinhas agora, tá? Próximo três, quatro, cinco, seis, um pra cada, tá? Sete, oito, nove, dez, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, vou pôr 25, tá? Que é melhor, 25, tá bom? 25 pontos baixos. Agora, próximo, nós vamos fazer a diminuição. Que a gente faz? Ou você pega tudo assim, tudo de uma vez e já vai pro próximo e deixa três, ou você pega a laçadinha só uma já vai para a próxima, duas, insere a linha, deixa duas e faz um ponto baixo. Fiz uma diminuição, vou pegar na laçadinha, tá bom? Agora eu vou contar mais 25, ó. Um, dois, três, quatro, 5, 6, 7, sempre virando assim, ó, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
23, 24 e 25, tá? Fizemos mais 25 e vamos fazer mais uma diminuição. Pega na laçadinha um fiozinho e já vai para o próximo. E já pega outro. Puxa, deixa dois fios e faz um ponto baixo. Já é a segunda diminuição. Aí depois vocês contam mais 25, a terceira diminuição. E a gente volta. Faz os seus que eu faço o meu. Olá, voltamos. Chegamos ao final. Contei mais 25 e fiz, tá? Vou tirar meu marcador. Vou fazer um ponto baixo. Colocar o marcador para a gente não se perder, tá bom? Agora, pessoal, nós vamos fazer ponto sobre ponto, tá? Vai ser uma carreira de três diminuição, tá? E uma carreira de ponto sobre ponto até o final, tá bom? Então, pessoal, a gente vai fazer assim. A gente contamos 25... Fizemos uma diminuição, depois mais 25, uma diminuição, mais 25, mais uma diminuição. Depois dessa carreira de ponto sobre ponto, vai ser 24 pontos e uma diminuição. 24 pontos e uma diminuição, 24 pontos e uma diminuição. Depois mais uma carreira de ponto sobre ponto. Depois 23 pontos e uma diminuição, 23 pontos e uma diminuição. E 23 pontos e uma diminuição. Depois carreira de ponto sobre ponto, que nem eu estou fazendo agora. Depois 22 pontos e uma diminuição, 22 pontos e uma diminuição, 22 pontos e uma diminuição. E uma carreira de ponto sobre ponto. A gente vai fazer assim até ele diminuir, tá bom? Até o cone diminuir, tá, pessoal? Mas antes dele diminuir totalmente, a gente vai colocar um papel aqui, ó, um papelão, um plástico duro, né? Para ele segurar, ficar bem retinho o nosso cone, tá? Que não é o nosso chapeuzinho da nossa duende rosa. Vocês entenderam? Se vocês não entenderam, volta um pouquinho o vídeo que eu vou repetir, né? Volta um pouquinho o vídeo, tá bom? Essa carreira é de ponto sobre ponto. A próxima carreira é de 24 pontos e uma diminuição, 24 pontos e uma diminuição, 24 pontos e uma diminuição. Próxima carreira de ponto sobre ponto e assim a gente vai até ele diminuir totalmente, tá bom, pessoal? Então, vou fazer o meu chapéuzinho da nossa duende rosa, tá bom? É uma carreira de diminuição e uma carreira de ponto sobre ponto. Tá bom? Então, vocês não esqueçam de pôr um papelzinho ou um plástico aqui para segurar, mas pode ir fazendo mais, tá? Então, vocês vão fazer os seus, eu vou fazer o meu e já a gente volta. Não esqueça de três diminuições em uma carreira, na outra é ponto sobre ponto. Faz os seus que eu faço o meu. Olá, pessoal, voltamos, né? Ó, coloquei o enchimento, tá? Põe bastante para ficar durinho. Coloquei aqui, ó, viu? Coloquei um papelãozinho aqui. Pessoal, eu fui até onde deu realmente, né? Aí, que a gente vai fazer? Nós vamos pegar aqui, ó, vamos cortar o nosso fio, ó, né? Vamos cortar grande, tá bom? Vamos inserir aqui, tá? Ó, inserimos aqui. Vou tirar aqui o marcador. Tirei o marcador aqui, ó. Vou puxar, tá? Agora nós vamos colocar, você viu, ó, o tamanho que ficou? Agora nós vamos colocar aqui a agulha, tá, com a linha, e vamos costurar, tá, pessoal? Ó, e coloca aqui, vamos encaixar aqui, ó,
e vamos costurar, tá? Vamos costurar, ó. Vamos aqui. Aqui, ó. E vamos costurar. Pega a laçadinha da frente, tá? Pra gente fecharmos, ó. E assim. A gente vai costurar, tá bom? Ó. Pronto, pessoal. A gente costurou. Dá mais uma costuradinha aqui, ó. E chega, tá? Pronto. Agora a gente corta e queima a linha, tá bom? A gente já volta. Vamos dar uma ajeitadinha, a gente já volta para ver como ficou, tá bom? Olá, pessoal. Olha como ficou bonitinho, né? Ficou bem feitinho o nosso cone, tá? Só ajeitar ele direitinho que ele fica bem lindinho mesmo, tá bom? Pessoal, ainda com a linha rosa, eu vou pegar aqui, ó. Você lembra que a gente, para subir, nós pegamos a laçadinha de trás e sobrou a laçadinha da frente, ó. Bem aqui, ó. Opa, deixa eu pegar direitinho. Bem aqui, ó. Viu? A gente vai trabalhar nela, tá bom? Vamos dar uma laçadinha, inserir a agulha. Opa, inserir a agulha. Vamos dar uma amarradinha, tá? Vamos inserir novamente. Vamos fazer um ponto, subir uma correntinha que é um ponto baixo. Vamos aqui no na próxima laçadinha aqui, ó. Vamos fazer um ponto baixo. Próxima laçadinha que sobrou, um ponto baixo. A gente vai fazer em todas as laçadinhas que sobrou, um ponto baixo. Tá bom? É bem facinho, ó. Sei que é meio ruinzinho de pegar, depois da gente acostuma, né? Ó, vamos fazer um ponto baixo para cada laçadinha, tá? Um ponto baixo para cada laçadinha que sobrou, tá bom? Aí a gente volta, tá? Que o meu tá meio ruim de pegar aqui, que eu acho que eu apertei demais os pontos aqui. Tá bom? Então vocês fazem o seu, ó. Um ponto baixo para cada laçadinha. Tá bom? Quando chegar aqui, a gente volta e pega em um marcador, tá? Faz os seus aí que eu faço o meu. Olá, pessoal. Voltamos. Pessoal, não é para trabalhar aqui, tá? Eu errei. É para trabalhar aqui, ó. Aqui é o cone, aí nós trabalhamos aqui, tá bom? Ó, vou tirar o marcador. Vou fazer um ponto. Opa! Vou fazer um ponto baixo. Vou colocar o marcador, a gente sempre vai trabalhar com o marcador, tá bom? A gente vai fazer algumas carreirinhas, tá? Umas 5 carreirinhas, 6 carreirinhas, tá bom? Pera, deixa eu pôr o marcador aqui. Porque meus pontos baixos são realmente apertados, tá? Então, vocês procurem fazer um pouquinho largo, tá? Então, a gente vai fazer algumas carreiras de ponto sobre ponto, tá bom? Não esqueça, quando tá aqui, a gente vai fazer assim, tá? Não pro lado de dentro, pro lado de fora, tá? A gente vai trabalhar algumas carreirinhas, tá bom? Para deixar nosso duende bem bonitinho, tá? Vou fazer umas 5 carreirinhas,
para ver se fica bom. Aí eu volto, tá bom? Ó, já estamos na segunda carreirinha, tá? Terminou, põe o marcador e continua. Eu sei que é meio ruinzinho trabalhar assim, né? Mas vai dar certo, tá bom? Então, pessoal, vocês fazem os seus aí, umas cinco carreirinhas, a gente volta para ver se já deu o tamanho certinho que a gente quer, tá? Faz os seus aí que eu faço o meu. Olá, pessoal, voltamos, né? Fizemos seis carreirinhas. Pessoal, eu coloquei uma fitinha aquela emendinha que tinha, tá? Eu coloquei uma fitinha vermelha, tá bom? Se quiser colocar, tá? Já começamos a enfeitar, tá bom? Pessoal, eu vou pegar agora minha linha amarela, ouro, tá? Vou fazer um anel mágico. Vou inserir minha agulha, tá? Um anelzinho mágico, pega os dois dedos, põe a linha, enrola e joga para trás. Vou inserir a minha agulha, vou subir uma correntinha, que equivale a um ponto baixo, e dentro do anel mágico vou fazer mais cinco. Um, dois, três, quatro e cinco. Fizemos cinco. Vou apertar, tá? Vou apertar esse anel mágico. Vou pegar o marcador aqui. Vou apertar. Vou aqui na primeira correntinha aqui, ó. Vou fazer um ponto baixo. Vou colocar o marcador. E vou fazer mais um dentro do mesmo espaço. Dois. Vamos fazer pontos de aumento para cada, ó. Dois, próximo. Três. Mais um dentro. Quatro. Próximo. Cinco. Mais um dentro do mesmo espaço. Seis. Próximo. Próximo, mais um, sete, dentro do mesmo espaço, oito. Próximo, mais um, nove. E mais um dentro do mesmo espaço, 10. Vou tirar o marcador. E vou fazer mais dois aqui dentro, totalizando 12, tá? Vou aqui no próximo fazer mais um, coloco o marcador e o próximo vou fazer o aumento, que eu já fiz um e coloquei o marcador, tá? O aumento. Próximo, um ponto baixo. Próximo, dois pontos baixos juntos. Próximo, um ponto baixo. Próximo, dois pontos baixos juntos. Próximo, um ponto baixo. E próximo, dois pontos baixos juntos. Próximo, um ponto baixo. Próximo, dois pontos baixos juntos, tá? A gente tá fazendo que nem a gente fez. Na mãozinha, não, no bracinho. Ó, chegamos aqui no marcador, tá? A gente vai tirar o marcador. Tirei o marcador. Vou fazer um ponto. É a última carreira de aumento, tá? Vou fazer o último ponto baixo. Vou inserir o marcador. Fiz um e coloquei o marcador. Próximo, mais um, sozinho, e próximo, dois, juntos. Esses são os pontos de aumento. Próximo, um sozinho, próximo, um sozinho, e próximo, dois pontos baixos, juntos. Próximo, um ponto baixo sozinho, próximo, um ponto baixo sozinho, e vai virando para baixo, tá? E próximo, dois pontos baixos juntos.
próximo um ponto baixo sozinho, próximo um ponto baixo sozinho e próximo dois pontos baixos juntos. Próximo um ponto baixo sozinho, próximo um ponto baixo sozinho e próximo dois pontos baixos juntos. Bem, aqui já terminou as carreiras de aumento. Vou tirar o marcador. Vou fazer um ponto baixo. Vou colocar o marcador. E agora, pessoal, vou fazer um ponto para cada, tá bom? Vamos fazer umas três carreirinhas. Quatro carreirinhas de ponto baixo, um para cada, tá bom? Essa é a primeira, sempre virando para baixo, tá? Aperta bem, já pode queimar a linha, tá bom? A gente vai fazer quatro carreirinhas de ponto sobre ponto. Tira o marcador, põe, faz um ponto, coloca o marcador. Essa é a primeira e faltam três, tá bom? Então, eu volto na quarta carreirinha. Faz os seus, que eu faço o meu. Olá pessoal, voltamos, tá? Pessoal, façam só três, porque ainda tem a diminuição, tá bom? Ó, fiz até três, cheguei no meu marcador, vou tirar o marcador, tá? Vou ir fazer um ponto baixo, colocar o marcador, e agora nós vamos diminuir, tá? Então, vamos lá, um, próximo, dois... E a diminuição, ó, pega a laçadinha da frente, já vai na outra, puxa, deixa dois e faz o ponto baixo. Novamente, tá bom, ó? Um, dois. Pega uma laçadinha, já pega a outra, deixa dois na agulha e faz um ponto baixo. Próximo. Um, dois, próximo, pega a laçadinha da frente, já vai na outra, pega a linha, puxa, deixa dois e faz um ponto baixo. Um, dois, pega a laçadinha da frente, pega a outra da frente logo em seguida, puxa, deixa dois e faz um ponto baixo, tá? Vamos lá. Um, dois. Já puxa a laçadinha, já vai no próximo, que tá quase no marcador. Puxa, deixa dois e puxa tudo. Tira o marcador, tá? Tira o marcador. Faz um ponto baixo, para a gente não se perder. Coloca o marcador novamente, tá? Vamos lá, agora vamos fazer um. Um ponto baixo e uma diminuição. Puxa, pega as duas laçadinhas, puxa a linha, deixa dois e faz um ponto baixo. Novamente, um ponto baixo. Pega a laçadinha, já em seguida pega a outra, puxa a linha, deixa dois e puxa tudo. Um ponto baixo. Pega a laçadinha, já pega a outra. Puxa, faz o ponto baixo. Ó, tem esse buraquinho aqui, tá? A gente vai colocar as fibras, tá bom? É só um pouco, tá? Mas que a gente vai usar, a gente vai, tá? Ó, tem esse buraquinho. Vamos colocar fibras, tá? É só um pouco, tá? Não é que nem no chapéu que a gente pôs bastante, né? Vou colocar mais um pouquinho para deixar bem durinho o nosso narizinho do nosso duende. Tá bom? Ele é um porta-treco, tá? Vocês põem o que vocês quiserem. Presentear também. Tá bom, pessoal? Ó, encaixa bem. Não deixa a fibra pra fora.
que a gente vai fechando assim, tá? Quando chegar no marcador, faz um ponto baixo e uma diminuição. Um ponto baixo. Ó, segura assim, ó. Põe o dedo aqui dentro. Ó. Um ponto baixo e uma diminuição. Pega as duas laçadinhas aqui, ó. Opa, aqui. E logo em seguida pega a outra. Puxa a linha, deixa dois e faz um ponto baixo, tá? Uma diminuição. E faz um ponto baixo, faz a diminuição. Aí você corta um pedacinho, faz que nem a gente fez no chapéu. Corta um pedacinho, insere a agulha, e costura até fechar. Tá bom? Eu vou voltar com ela pronta, tá? Faz os seus que eu faço o meu. Olá, pessoal, terminamos, né? A esferinha, ó. Né? Ficou uma esfera, ó. Que bonitinha, viu? Pessoal, eu vou reservar também. Vamos fazer a última peça. Nós vamos fazer uns cabelinhos para nossa boneca, tá? Então, eu vou pegar uma linha de amigurumi, de fazer amigurumi amarela na cor ouro. Se vocês não quiserem, vocês podem fazer a cor que vocês quiserem, tá bom? Ó, eu vou pegar aqui, pegar um tantinho assim só, tá? Pouquinho. Aí, nós vai rodando. Ó, tem dois, um, dois, três, quatro, cinco... 6, deixa bem juntinho assim, tá? 6, 7, 8, 9, 10, até 20, tá? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, tá bom? Aí nós vamos cortar, deixa esse aqui, ó, aí mede e corta, tá bom? Vamos deixar aqui, eu vou pegar mais um pedacinho de linha amarela, vou cortar dois pedacinhos, um, dois. A gente vai pegar aqui, ó, o que tiver mais juntinho aqui, tá? Que a gente vai fazer uma coisa, vou juntar assim, ó, tá? Vou deixar bem rentinho assim, tá bom? Eu vou amarrar. Acho que esse aqui tá... Não, esse aqui mesmo. Vou dar uma amarradinha bem forte. Bem quase no comecinho, mas tudo juntadinho, tá? Ó. Vou apertar bem e vou dar mais um nozinho. Tá bom? Pra não soltar mais. Pronto. Agora aqui, pessoal, a gente vai cortar, tá? Ó. 11 centímetros, tá bom? A gente vai cortando aqui, ó. Vou ver se ele soltou tudo, soltou. Aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma trança, ó. Divide, tá? Vamos dividir. Vou fazer uma trança, tá? Se tiver alguém que segure pra você a outra ponta, vamos fazer uma trança, ó. Vou esticar assim, né? E vamos fazer a trança da nossa duende rosa. Vamos fazer uma trancinha, né? Uma trancinha até 11 centímetros. A gente vai fazer, depois a gente corta, né? Ó. Tá?
Estica ela assim pra ficar certinha. Vamos fazer, ó. Não precisa ninguém nem segurar, viu? Ó. Vamos ver se já deu 11 centímetros. Deu até mais, né? Ó, que é a trancinha. A gente vai pegar a nossa fita métrica. Vamos medir do começo aqui, ó. 11 centímetros, tá? Eu já fiz outra partinha aqui, ó. Vamos cortar até aqui. 11, 12 centímetros. É, 11 centímetros, tá bom? Então a gente vai, mede e corta. Tá? Vamos cortar, ó. Pronto. Está cortado. Pode deixar esse fiozinho aqui. Aquela outra que eu falei para vocês cortarem duas, né? A gente vai enrolar aqui, ó. Enrolar não, só dar uma amarradinha, né? Ó. Ver onde a trança tá mais bem feitinha e amarra bem, aperta bem. Pode dar mais um nozinho, tá bom? Vamos cortar aqui, ó. Pronto. E aqui você pode deixar, tá? É que aqui eu amarrei, mas é pequenininho, né? Então eu vou cortar mais um pouquinho aqui. Pronto. Ó, pessoal, as trancinhas nossa, viu? Pessoal, eu vou voltar. Eu vou pegar esses enfeites aqui, vou pegar mais esses enfeites, tá? E vou enfeitar. Vamos pegar nossa cola quente e vamos montar, tá bom? Nosso porta-treco duende rosa, tá bom? Eu já volto. Olá, pessoal, voltamos. Eu peguei meu isqueiro aqui porque eu tô sem a revolvinha. Pessoal, eu vou pegar aqui, ó, né? O que a gente fez que foi o corpinho, nós vamos encaixar aqui, tá? É uma garrafa de 10 centímetros e meio, quase 11, 11 centímetros. Vou colocar aqui, ó, não tem segredo nenhum, tá? Pode deixar ela soltinha assim, ó, tá bom? Ver o finalzinho dela, que a gente vai começar a colar, tá? Eu vou esquentar aqui a cola quente. Ó, pessoal, o cabelinho que tá enroladinho, vamos colar bem aqui no comecinho, ó. Bom, ó. Agora, pessoal, eu vou colar, a gente deixa um pouquinho aqui, tá? Eu vou começar a colar as florzinhas, os enfeitinhos, tá? Vou passar a cola aqui nesse fitininho, tá? Vou colar aqui na trança, ó. Bem na pontinha da trança, tá bom? Ó. Bem na pontinha da trança, olha como ficou bonitinho, viu? Bem assim, retinho. Vamos colar as duas. E vamos colar esses fitilhos todos no chapéu, tá bom? Eu vou botar com eles coladinho, tá? Que eu vou colar, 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 tá? Vocês colam os fitilhos aonde vocês quiserem, aqui, ó, no chapéu todo, tá bom? Então eu já volto com eles coladinho. Olha, pessoal, como a nossa duendinha ficou. Ficou linda, né? Ficou rica em detalhes. Eu coloquei ela no saquinho, ó, para você presentear, né? Para você guardar suas coisinhas também, que ela é um porta-treco também, né? Olha que linda que ela ficou, pessoal. Gostaram? Se inscreva no meu canal. Deixe um joinha, compartilhe, comente, entre no grupo e na página do Facebook Lu Hora do Crochê. No Instagram é @lu.hora.do.crochê. Me segue no Kwai, me segue no TikTok.
Assine membro, seja membro, gente. Por apenas R$ 7, vocês têm emoji exclusivo de Lu Hora do Crochê. Assine também o Valeu por apenas R$ 2, tá, pessoal? Dá uma ajudinha no Pix, 168-920-028-62. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, pessoal. Deus abençoe a todas vocês. Até o próximo vídeo e fui!